aqui pra trazer tudo pra cá. Eu posso contar as coisas de forma de estúdio. E não é frio? Não. Só assim aqui na sua porta. Deixa eu me pegar a barriga. É, espera aí, seja os dois. Olha, só tem para tu. É, ó. Quando tiraste isto, vou para fora. Respira, Pedro. Oh, não, respira, Nuno. Oh, não, respira. Nuno, respira. Para para lá. Respira, pá. Vai gravar. O desconhecido.